Muito bom dia, Angola. Muito bom dia, mundo. Neste preciso momento, nos encontramos no restaurante Marco Histórico, no interior do Marco Histórico do Kazenga. Imaginem, hoje viemos à procura do artista Rei Loi. Muito bom dia, Rei Loi, e muito obrigado por aceitares esse convite. Bom dia, Simão Rossi. Obrigado pela oportunidade de me fazer este programa. Bom dia, Angola. Rei Loi, acho que é o futurista do momento no Kazenga. As pessoas se alegrem de uma forma diferente. No Kazenga nós somos muitos, mas as pessoas é que respeitem o trabalho, é final. No momento, melhor futurista é o final. No momento, melhor futurista é o final. Então, eu consigo fazer as músicas para enviar a mensagem para todo o povo angolano, não só angolano, e internacionais, e faço a minha parte e dou entendo. Então, só as pessoas é quem sabe o momento em que está no Kazenga, no lugar do Kazenga. Agora, quem é realmente o Rei Loi? Rei Loi é um nome artístico, mas tivemos que pegar no bilhete da identidade quem é o Rei Loi. Eu sou Antônio Francisco Leitão, filho de Maria Manuel Francisco, filho de André Manuel Francisco, e esse nome de Leitão é o nome dos meus avós. Então, o Rei Loi é um músico meio respeitoso, não gosta da confusão, põe sempre no lugar direito, é de uma família religiosa, vem do Kazenga, bairro Curtinho, rua dos mercenários. Então, é pelo que nós temos a fazer com o Rei Loi, não são aquelas pessoas que não sou o que sou, mas sou uma pessoa que gosto também de respeitar os outros. Quando é que o Rei Loi começou a cantar kuduro? Eu comecei a cantar no ano 2004. Comecei em outubro, dia 23. Lancei a primeira música que é o Perseguidor. Depois fui batalhando. Lancei a segunda música que é Inveja, que até agora não sei onde é que os títulos enviaram a música. Depois trabalhei, mandei o Edor, uma música que deu muito sucesso, as pessoas começaram a conhecer o Rei Loi por causa dessa música. Depois começou a vir muitas coisas diferentes. O Rei Loi é natural de Malanje? Sim, sou natural de Malanje. Tem visitado a sua província depois do sucesso? Ainda não consegui chegar na própria cidade de Malanje, mas já cheguei a Caputo, na cidade de Caputo, dei lá dois shows que marcou muita gente, que ficou com eles no coração, são boa gente, Malanje está sempre comigo no coração. Mas eu gostaria que nos explicasse a que se inspira realmente para compor as suas músicas. Falas muito sobre a situação real das mulheres zungueiras, dos papais trabalhadores. O que lhe inspira? Será o mesmo cotidiano ou tem uma outra inspiração? Será mesmo o cotidiano. As músicas vêm inspiração daquilo que está acontecendo, da vida, principalmente da vida dos pobres. Eu consigo tirar muita gente de onde estavam, não no bem, no mal, porque há muita gente que agora está a roubar, as pessoas estão a lutar. Descobri, então, o Rei Loi consegue buscar aquelas coisas de fora e vir transformando em uma música, lamentando daquilo que acontece no povo angolano. E não só para nós, não só para o povo angolano, então para quase o mundo inteiro. Eu faço música para o mundo inteiro. Então as minhas mensagens da vida não está fácil, é minha profissão. Então eu venho falar de uma senhora, nome da minha mãe. Sim, nome da minha mãe. Conheço mais ou menos essa aí que é. Você está querendo dizer que é esta música, tu retratas a realidade que a tua mãe vive? Que viveu,
viveu, e as outras é porque ela já não se encontra mais no mundo vivos, viveu nessa realidade, e tem muita gente também a viver conforme a minha mãe passou. Então, isso aí que faz com que o rei não consegue fazer uma música para o mundo inteiro. Não só música da França, dor do meu coração. Então, a mente daquilo que eu vejo para todos também acontece. Agora, nos fales um pouco, já tem quantas músicas no mercado que estão a tocar mesmo? Quase, eu tenho quase um disco. Um disco? Um disco, tenho um disco. Mas já está a trabalhar para tirar o disco? Sim, já está, mas é aquele disco que está no mercado, um disco assim, abusivo, não um disco formatizado, não um disco reconhecido na cultura, mas já estamos a trabalhar, já estamos a fazer tudo, então em janeiro sai o álbum, as músicas estão a ser bem trabalhadas, então agradeço também às várias pessoas que têm estado no Reino Unido, que continuam e não param, porque eu estou com eles no coração, e eles estão com eles no coração, o Reino e o povo, e o povo ao Reino Unido. Então, em janeiro, lançamos o disco, mas não temos ainda o próprio disco. O disco já tem um nome? O disco já tem um nome, a Fração da Dor. A fração da dor. Sim, a fração da dor. Será, quantas faixas poderão comportar o disco? Eu acho 10 ou 12. 10 ou 12. Mas nós já temos toda a música completa, mas é perfeito. Mas eu acho que vamos dar mais algumas coisas. 10 ou 12, esquecemos. E para saber que quem está a trabalhar é a música, é a produtora, a playlist. Vivo também no Cazenga, bairro do Cordeiro. Então, as pessoas contêm um respeito para ele. Ele é uma pessoa que tem me dado muita força, muita garra. É a pessoa que hoje eu sou reconhecido do povo, graças a ele, com os belos que ele me dá. Então, quando eu trabalho, quando eu brincadeira, tem fora do trabalho. Então, quero agradecer aos outros colegas também que estão lá na produtora, Felipe, o Dr. Graça, e eu, o Alexandre Titi, Lélio Romeu, o Diogo Papi. Então, são as pessoas que têm dado contributo para o sucesso do Renan. E também aproveito de dizer aos meus amigos do coração, que é o Adelaide, que é o Dejude, o empresário Benta, que é o Big Wilson, ali o Papoi Pimenta, o Papoi Pastor, quero dizer a mim, quero dizer a minha Damatina, a minha filha Benemela, mais quem? Nego Burguês, Jaili, todo mundo que continua no meu trabalho, que continua a fazer aquilo. Como jovem que é, qual é a mensagem, mesmo para terminar, qual é a mensagem que deixa para a juventude do Cazenga, para a juventude de Angola, para a juventude do mundo inteiro? Qual é o contributo do Rei Loi para ajudar a juventude a poder contribuir mais para o desenvolvimento do nosso país? A mensagem que eu deixo para o mundo inteiro, então, primeiro, agradeço ao Senhor por estar aqui, que é o nosso Pai, que cuida todo mundo, principalmente as pessoas que estão no mundo da bandidagem, as pessoas que estão a roubar, os ladrões, que Deus lhes tira deste lugar, que Deus lhes mete num bom sítio, aonde merecem, porque a vida não é para quem quer, a vida é para quem merece. Que os jovens que ouvem o conselho do Rei Loi, vamos parar de se meter na vida das mães, dos outros, dos pais, se meter na vida dos outros. Então, aconselho que todo jovem, as mamães, os papais, os que fazem a maldade, então vamos parar, vamos continuar a trabalhar para aquilo que nos interessa, para formar o futuro dos nossos filhos. É aquilo que o Rei Loi tem a dizer. A mundo inteiro, porque nós vamos fazer a vida como um churrasco. Não vamos fazer a vida como um churrasco, vamos fazer a vida como tem que ser. Se meter nos bons ideais, não ser um trabalho, não se meter na vida dos outros, estudar,
deixar. E o rei não estuda? É, o rei não. No momento, o rei não está estudando. Não está estudando porque está atendendo as dificuldades da vida. Então, o rei não estudou pouco. Mas, tenho fé e tenho a vontade de continuar. Mas, eu acho que o rei não vai continuar a estudar. Mas, tem alguns oportunidades dentro da minha cabeça. Vai aqui, os caia, passa. Então, aqui é tudo. Muito obrigado, Rei Lois, por teres aceito essa conversa. É, da minha parte, só tenho que lhe desejar todo o sucesso do mundo. É, realmente eu fiquei muito entusiasmado pela forma como escreves as suas músicas. E isso é que me motivou realmente para procurá-lo. Então, desejo tudo de bom, sucesso e que podes contar conosco no sentido de também divulgar para o mundo inteiro. Obrigado pela oportunidade que você deu. Muito obrigado por ter estado aqui. Obrigado.